Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Nesse vídeo eu trouxe um unboxing do teclado novo que chegou, é o modelo Bora, da marca TDagger. Eu vou deixar aqui na descrição o link do site da TDagger com o modelo Bora. E também o link de onde eu comprei na Kabum, que o frete foi super rápido, o valor estava super em conta, então eu recomendo. Como é meu primeiro teclado mecânico, eu acabei escolhendo o Switch Brown e foi uma ótima escolha porque o Blue ele ia fazer muito mais barulho. E o Brown ele já tem um clique muito audível. Bom, vem o teclado, né, o manual, 5 switches extra para reposição porque é um teclado mais acessível e as peças nelas podem durar um pouco menos. Aí vem um removedor de teclas e o removedor de switch também. A parte legal de você ter switches removíveis é que dá para você personalizar e customizar. Assim, o seu teclado pode ter tudo top de linha e ele vai ser bem mais barato. Eu fiquei muito feliz com a compra e a chegada desse teclado, porque ele é a primeira parte da jornada de comprar o meu computador, onde ainda falta o gabinete e o monitor. Meu efeito preferido foi esse, FN Home. Esses 3 aqui eu achei mais legal. Bom, foi isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo de unboxing, o primeiro que eu faço.
Eu nunca tinha feito, então se faltou alguma informação, podem colocar nos comentários. Eu gostei muito do teclado, eu achei o preço ok, foi R$ 212 com frete. Eu comprei na quarta-feira, por volta de meio-dia, e hoje é sexta, 1h, então chegou em 2 dias úteis, foi bem rápido, eu fiquei acompanhando pelo site dos Correios, e eu comprei pela Kabum. Eu escolhi esse teclado porque ele não tem a parte numérica, né, se eu não me engano é 60%, não sei. Enfim, não tem a parte numérica, e eu queria mais espaço pro teclado, porque o notebook fica tudo aqui, ó, a tela fica muito perto, né, eu tava sentindo uma dificuldade pra enxergar, assim, tava precisando de mais luz, então foi por vários motivos que eu escolhi. Foi por indicação de um vendedor, que eu fui pra um lugar, eu tava falando sobre isso, e ele me indicou essa marca. Ele falou que ele tem o Bermuda já faz 1 ano, e ele joga pra caramba, e o teclado é bom. Ele customizou, né, com os switches, ele trocou, mas ele falou que o teclado em si é muito bom. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, e até a próxima. Bye, bye!